Olá, muito boa tarde, bem-vindos ao dia 2 do Troia Summer Tournament, aqui no, em Troia. Atrás de mim, um bom aspecto da Marina, sensivelmente 27, 28 graus, está muito bom, está um bocado de vento, normal, mas está muito aprazível. Ontem passaram 141 jogadores que hoje vão disputar a tentativa para passar ao dia 3 e esperemos que não vá muito longe, mas da maneira que está as coisas, penso que vai ser demorado este torneio, porque o nível 7 ficou a meio, temos 20 minutos ainda para jogar do nível 7 e mais dois níveis em que se pode ser feito late registration ou re-entries daqueles jogadores que foram eliminados. Mais tarde, às 21 horas, irá haver um side event. O side event é composto com 110 € de buy-in, 15 mil fichas iniciais e níveis de 30 minutos. Posso adiantar que o side event não tem nome. Por causa disso mesmo, eu pedi ao doutor Jorge Calado e ele teve a amabilidade de me deixar dar o nome a esse side event. Portanto, chamarei o side event de Troia Poker 2. Portanto, entretanto, também vai haver uma situação, como vocês já repararam, hoje joga Portugal, estou vestido a rigor, assim o exige, esperemos que Portugal ganhe e vai haver a interrupção do torneio durante a fase do jogo. Ou seja, durante a fase do jogo não vai haver póquer em Troia. Todos os jogadores, todas as pessoas do casino vão ver o jogo em direto. Tem um grande video wall dentro do casino. Epá, venham até cá, podem ainda se inscrever, podem vir jogar o side event, há cash, venham até cá. Isto está espetacular. E antes deste vídeo de abertura, eu vou-vos mostrar, já vou meter no ar, a festa do Porco no Espeto, que também foi brutal. Pessoal, isto tudo é maravilhoso, não percam toda a ação do Lively Porto.